continue na rodovia Doutor Valdemar Lopes Ferraz por 1 quilômetro. Valdemar Lopes Ferraz. Pegar um gostoso como eu vou fazer, nós pegamos. Gostoso mesmo foi aquele que nós comemos lá, não sei aonde, lá que estava com a boca. Com a boca com a comida, lembra? É. Nossa, ela não faz mais. Olha a piscadinha, tá gostosa? Gostoso. Eu tô com uma coisa na cabeça pra tentar lembrar o lugar. Eu lembro que nós fizemos um passeio. Vamos ver se ajuda a lembrar. Tinha uns motoqueiros, aqueles motoqueiros que passam pra mim, passei. Eles passaram por nós e pararam no lugar que nós paramos depois. E nós passamos por eles, depois eles pararam. Era assim, de um lado, era perto do Rio Grande, parece. De um Rio Grande, não sei se era o Rio Grande. E do lado, assim, tinha um restaurante que nós entramos pra olhar um cardápio e saímos. Era um lugar de madeira, assim. Eu não consigo lembrar o lugar que era. Você filmou pra quê? Naquela época eu não sei se tinha filmagem. Não lembro. Thank you.
continua, mas vai ser uma entrada que tem aqui, ó. Ah, tu falou que não tem nada, não tem coisa? Mas é. Mas eu usava também com aquele fogo branco, pela madrugada. Trabalhando em volta, pode ter que ser arrancada a porta, fazer alguma coisa. Deixa eu ver. Quanto foi? Depois daquele mesmo, Adriano. Pode ir voltando aí, sai. Porque daí é furado. Pra mim pode estar fechado. É, pra mim pode estar fechado. Pode. Porque aqui eu volto, se não tiver nada, aqui eu volto. Arriscando mais não. É isso aí. Agora já é bem.
muito bem. 11 horas já tá quase comendo frango, né? Falar em frango, cada vez que eu pensava em frango, eu já pensava naquele franguinho lá. Agora eu já alimentei. Você viu como ficou ruim a última vez? Ah, a última vez tava terrível. A penúltima. Tava na casa também. Falava em frango, já dava aquele vontade de comer. Porque... É. Se você comprar aí, sai. Vou fazer ele fritinho em casa. Mas só o quê? Aí, sai. É. Aqui. Tem uma determinação, pode ser. Mais dia, menos dia, tá ligado? Foi na cara lá, na calha, na parede, parece que faz o que quiser. Mas só podia pegar as calhas, né? Porque o outro também lá tava ferrando toda a parede. É. Não achamos a entrada. Vamos. Tem 322, o Ademar lá do Ferrado. Vamos ver o que nós faremos na volta. Ah, dando 69. Oi? Olha, tá marcado ali, Paulo Farias 69. Caralho. Era pouquinho, não era tudo isso, não. É, é. Vai olhando, quem sabe você perdeu o rumo. Coisa muda muito, né? Muito tempo. É interessante, se você tiver, você tá no Google, é porque tem, tinha que ter uma placa, né? Pode ser que nós entramos na entrada errada, né? Pelo lado errado da, daquela, na hora que nós saímos da cidade lá. Ah, mas e como que ela tava falando que era tanto de trânsito? Tá doido. Eu devia ter feito, sabe o quê? Lá no computador, devia ter feito as coordenadas. Aí, por coordenada, o GPS levava nós. Eu não peguei, né? Agora, o GPS não põe. Se põe pra indo, o GPS não vai aparecer.
agora, se não tiver proteção de memória. Entra na cidade agora e vê se come alguma coisa, você vai contar. É, porque depois não tem lugar, né? É, aqui tem, mas já vai ficar mais tarde. Vamos entrar lá na praça central, então, onde nós vamos ia parar e não paramos. Ali deve ter alguma coisa em volta, né? Daqui você vai ficar pronto, voltar pra casa? Hã? Daqui você vai pra onde? Mas vai voltar mais pro outro caminho. Você deu uma curva, né? Olha lá, ó. Poxa vida. Bom, você sabe que tá fechado. Você vai lá mesmo? Ah, vamos aí, pertinho. Ai, vamos ver ali. Então eu falei que estrada bonita. Olha, olha aqui na cara. Então eu falei pela que... Pela madrugada. É que eu tô preocupado de atravessar, né? Eu fiquei no trânsito. Então, mas você sabe o que acontece? Você lembra que eu falei, sabe que estrada bonita? Sim. Exatamente. Então, aqui, pela madrugada, hein? Ó, oh, agora sim. Ah, verdade. Eu ia falar que estrada bonita. Você, pelo menos ela falava, vamos andar um pouco nela, você ia ver. Mas já falou que tá fechado. Já nós voltamos, tá pertinho agora aqui. Lógico que tá. 4 km, é isso mesmo, era essa distância que tinha na cidade, né? Tinha pro lado de cá. Já tinha... falei pra você, é estranho, não tem nenhuma plaquinha, lembra? Eu te falei? Tinha a, esquerda aqui, tinha o clube de campo. Deve ter fechado já, deve ter alguma.